Mesmo não lendo meus pensamentos, posso sentir algo melhor. Faço barulho nos meus silêncios, quero sentir algo melhor. Eu sou feita de carne e osso, e algumas coisas eu não te falei. Tem gentileza no fundo do poço, e outras coisas eu não te falei. Mesmo não lendo meus pensamentos, posso sentir algo melhor em mim. Faço barulho nos meus silêncios, quero sentir algo melhor em mim. Eu sou feita de carne e osso, e algumas coisas eu não te falei. Tem gentileza no fundo do poço, e outras coisas eu não te falei. Estação Cultura é especial. A cantora Mônica Tomasi está aqui para falar do seu novo CD de músicas inéditas que se chama Intermitente. Tudo bem, Mônica? Para começar, vamos apresentar essas super feras que estão contigo aqui. Super feras. Aqui na guitarra produziu o disco comigo, Marcelo Corsetti. Grande Marcelo. Beleza. E essa outra fera aqui, Luke Faro, na bateria. E aqui na minha mão está o CD que nasceu também de uma proposta de financiamento coletivo, né, Mônica? Exatamente. A gente se jogou nessa rede também. Foi bem interessante colocar o trabalho na mão do público, das pessoas, e ver essa resposta. Assim, há 24 anos atrás, eu gravei um LP, o primeiro LP, também dessa forma, vendendo bônus antecipado. Não existia o crowdfunding na época, né? Então, agora, essas novas mídias permitem isso. Foi muito bacana a gente, com a adesão do público, assim, dos fãs, admiradores, a gente lançou esse disco agora, que está nos dando muita alegria. Mônica, vamos falar da produção do disco, como é que foi, onde foi gravado? O disco foi gravado basicamente no meu estúdio e na Tech Audio, do Corsetti. Em dezembro, eu chamei o Corsetti de novo, a gente se reencontrou, a gente já havia trabalhado várias vezes junto, e com essa proposta de fazer um disco, eu estava achando que era um momento assim, sentindo que tinham canções que queriam conversar entre si. E aí, conversei com o Corsetti, a gente fechou a ideia de fazer um trabalho mais direto, assim, de sonoridade, de baixo, bateria, guitarra. Enfim, aí a chegada do Luke foi muito bacana. E eu sou louca por baixistas, né? Então, eu não consegui fechar num baixista só. Aí, nesse disco, tem a participação do Luciano Leindecker,
em três faixas, do Mário Carvalho, em duas faixas, e do Fernando Peters. São várias parcerias, né, Mônica, em todo o disco, né? Parcerias também na composição. Sim, novos compositores também, tem uma parceria com Márcio Selle, em Samba Sim, uma parceria com Caio Martinez, e uma parceria com Bebeto Alves, que fiquei muito feliz, assim, a forma como todas as canções, essas parcerias, aconteceram, assim, para a chegada desse disco. E seria de se esperar, assim, as pessoas esperariam que eu tivesse uma parceria com o Nelson Coelho de Castro, que é meu grande parceiro, meu grande guia, assim, amigão. Mas, na verdade, ele está muito bem homenageado nesse disco. Ele me deu uma canção inédita, que é Deixa o Nego Só, que eu gravei, e eu dedico esse disco a ele, inclusive. Falando no Nelson, falando em samba, né, também, como é que está o samba representado aqui no teu disco? O samba, que é um gênero que você tem visitado muito nos últimos anos. O samba está nessa figura holandesa aqui, que quando pega o cavaquinho se transforma, enfim. Ele está representado, tem uma canção que é um pouco autobiográfica, assim, brincando com essa, que chama Ela Vai Pro Samba, onde eu falo justamente que eu me sinto sozinha no samba, porque justamente eu tenho um jeito diferente de entender o samba. E eu acho que essa possibilidade, essa liberdade, né, que eu sempre utilizei assim, no palco, cantando sambas, clássicos do samba, eu acho que me deu essa coragem, assim, para, enfim, falando isso, que é uma emboscada, é uma cilada. Para quem não sabe sambar, o samba é... Então, eu já inventei aquele samba da cabecinha, que no show rola muito legal, assim. E está bem representado no disco. É um disco mais pop, assim. Esse é o quinto disco, né? Eu acho que eu retomo essa minha veia um pouco da coisa pop. Esse é um samba pop, assim. Inclusive, essa faixa, eu chamei uma outra formação para gravar, que é o Giovanni Berti, o Ângelo Primon, o Matheus Kleber e o Elias Barbosa, no bandolim. E que ficou um primor, assim. Curto muito essa música. Bom, da produção agora começa todo esse processo de lançamento, de distribuição. Você também está assumindo todas essas fases agora do disco? Estamos assumindo. Não tem jeito, né? A gente inventa e agora tem que seguir. Mas está um momento legal, assim. O disco está começando a chegar na mão das pessoas, já está... Aqui no Sul já está tocando em algumas rádios, então isso é bacana. Rio e São Paulo está chegando agora também, a distribuição. Por enquanto ele está à venda aqui em exclusividade na Livraria Cultura, pelo site pode comprar. E a gente está negociando agora uma distribuição nacional do disco. Até a gente está vendo aqui na tela o site estudionica.vix.com/estudionica, que são informações ali também, né? Isso. Em vez de ser uma informação só do meu trabalho, tem um pouco isso, assim, porque de uns anos para cá eu caí um pouco nessa coisa de produzir outros trabalhos de outros compositores. O Corsetti é um cara que me inspira muito, assim, porque tem um estúdio dele que há anos existe, assim, e a forma de dar o tratamento musical para as canções, assim, acho que foi muito feliz, assim, a junção de novo. E trocar informação, sabe? Eu gosto muito desse universo do estúdio, assim. Então, nesse site as pessoas vão ter a informação do disco e ter um pouco do meu trabalho autoral e outras produções que eu fiz. Mônica, mais música agora. Pode ser que eu ame você. Vamos lá? Eu te amo. Eu também te amo. Pode ser que nada se resolva, pode ser que daqui a pouco chova, pode ser. Pode ser que nada disso acabe, pode ser que esse dilúvio lave, pode ser. Pode ser que nada disso adiante, pode ser que dê um bom levante. Pode ser. Repare que a cidade inteira dança. Qualquer sinal seu me dá esperança.
você. Pode ser que eu ame você. Posso escolher um livro pela contracapa, mas esse calor quando você me abraça, eu não posso esquecer. Aquilo que é invisível na fotografia, aquilo que eu não disse pra você um dia, pode ser. Repare que a cidade inteira dança. Qualquer sinal seu me dá esperança. Pode ser, pode ser. Pode ser que eu ame você. Qualquer sinal seu me dá esperança. Pode ser, pode ser. Pode ser que eu ame você. Pode ser a rosa de um jardim ou um buquê de espinho que ficou assim. Pode ser. Pode ser que um beijo seja a intenção. Pode ser careta, mas acho que não. Pode ser. Repare que a cidade inteira dança. Qualquer sinal seu me dá esperança. Pode ser, pode ser. Pode ser que eu ame você.